Agregando mais de 140 canais, a Sol TV está disponível em mais de 197 países. A Sol TV é uma plataforma de TV streaming interativa que combina o melhor da TV e do streaming. Além de assistir no conforto de sua casa, você pode assistir de onde estiver, conectado a uma rede. Sol TV, o controle está em suas mãos. TV Grande Natal HDTV. Um show em tecnologia e imagens. Programa Viva Brasil, dias melhores virão. Temos a honra de receber Bispa Sônia Hernandes, falando aqui sobre a unidade no corpo de Cristo aqui na Arena Renascer. Eu, com muita alegria, né? Estou aqui no programa Viva Brasil. E a unidade, ela foi o desejo de Jesus. O desejo para o nosso futuro. Então, quando ele saiu da terra como homem, ele ficou 40 dias ajuntando para que os discípulos se formassem como igreja, e a oração que ele fez sacerdotal foi pedindo isso: Pai, que eles sejam um como nós somos um, para que todos reconheçam que eles são nossos. Então, a unidade, ela não depende mais de Deus, e nem depende de Jesus, ela depende de cada um de nós que amamos ao Senhor Jesus, de quebrar nós as nossas barreiras, as nossas dificuldades, e andarmos a milha que a gente tem que andar, né? E nos considerarmos como se considera, como a orelha considera o nariz, como o nariz considera a perna, e entender que a gente só vai transmitir inteiramente o que todos nós cremos, desejamos e temos a nossa função tão importante dentro do corpo, quando a gente andar essa milha. E essa, a SIAG é essa milha aqui, né? E eu estou lembrando, Bispo, aqui é uma unidade de várias igrejas, não é? Não só da Renascer. Hoje tomamos uma Santa Ceia aqui abençoada, juntamente com vocês aqui. E eu tenho o prazer de ser que eu estou sempre assistindo a Renascer no canal 526 em São Paulo. O maior tempo possível a gente tem ensinado o pessoal na igreja. É um culto na nossa casa, né? Nós temos um prazer. A gente acaba conciliando, assistindo tudo, que é uma bênção na nossa vida. E já quero aproveitar também a senhora fazer já o chamado pessoal. Dia 7 de setembro nós estaremos cobrindo Marcha para Jesus em Itaquaquecetuba. Pastor Osório, evangelista, o pastor Alex sempre pega no meu pé, falou: quando você for lá na Renascer, for o pessoal e já faça o convite para convidar o pessoal. Itaquá, eu sei que o pessoal de Itaquá é um pessoal presente. Tá, pessoal, uma das maiores marchas, tá, gente, crescendo muito. A marcha crescendo muito, o pessoal de Itaquá é ponta firme. Então, olha, 7 de setembro. 7 de setembro tem tudo a ver com Itaquá, hein? 7 de setembro, Marcha para Jesus. Vai ter Bispa Sônia Hernandes, muitos cantores, vai ter Marcela Aguiar, Renascer Praise, louvando ao Senhor. Bora marchar para Jesus, 7 de setembro, povo de Itaquá, e todo mundo está convidado, com certeza. Deus abençoe. Prazer ter a senhora aqui no nosso programa. Prazer. Viva Brasil. Programa Viva Brasil, dias melhores virão. Bronzeado no deserto.